Respondendo à pergunta, eu quero colocar o seguinte: a questão a nível nacional, essa questão que me perguntaram sobre o impeachment, isto já é um fato passado da vida do nosso país. Agora nós temos que olhar para frente. O PMDB, o partido que eu faço parte, teve o senador Roberto Requião foi contrário ao impeachment, como vários senadores foram favoráveis. Mas a questão a nível nacional é muito importante o povo de Itapes saber que eu sou o candidato do PMDB à Prefeitura de Itapes. E nós temos o apoio do governo federal e o apoio do governo estadual. Porque é importante as pessoas que no dia 2 de outubro vão votar, Itapes precisa buscar recursos para o calçamento das ruas, recursos públicos para o saneamento, para o turismo, para desenvolver como projeto da nossa estrada até o outro lado da lagoa. E é importante, na hora de votar, o povo pensar quem é o candidato que tem apoio do governo federal, que é PMDB, que é 15, e do governo estadual. Agora mesmo, aqui na nossa cidade, foi feita a estrada, essa estrada que está sendo recuperada, essa é uma obra com carimbo do governo do 15. Então é muito importante essa questão do impeachment, da vida nacional. Nós temos apoiadores ligados ao PT, a presidente Dilma, como nós temos apoiadores do lado do governo federal, do presidente lá, do presidente da República. Ô Celeste, só uma pequena intervenção. Quer dizer que tu aceitaria com naturalidade, tendo o risco de ter uma bancada minoritária da Câmara, de sofrer esse impedimento aqui contra o prefeito? Eu quero dizer o seguinte, quanto à questão da bancada da Câmara, eu quero pedir ao povo de Itapes o voto nos nossos vereadores. Nós vamos fazer 6 vereadores. A coligação Um Novo Caminho, o PMDB vai fazer 3 a 4 vereadores e a outra nossa coligação, nós vamos ter a grande maioria na Câmara. Já quero aproveitar a oportunidade para pedir votos para os nossos vereadores. É importante eleger o prefeito e eleger os vereadores. Se você vai votar no Celeste, você está dando com a mão e tirando com outro se votarem vereadores contrários. Peço o voto para os vereadores da chapa do 15. Muito obrigado. Na verdade, o que aconteceu com a presidente Dilma é um fato que acontece com prefeitos, que acontece com governadores e que, infelizmente, ocasionou isso que ocasionou no Brasil. Na minha opinião muito particular, eu acho que foi orquestrado esse trabalho, um trabalho de destituição do governo no momento que ela ganhou a eleição. Começou aí a conversa de que grupos se aproximaram uns dos outros, usaram inclusive o Cunha para fazer isso, esse que foi caçado agora, né, pelos próprios companheiros que colocaram ele na posição para ele puxar isso. Não teria um outro presidente da Câmara com coragem para fazer esse processo que aconteceu com a presidenta. Isso não quer dizer que eu sou contra a Lava Jato. Não, pelo contrário. Eu quero que a Lava Jato avance, que a Lava Jato pegue pessoas que estão lá de todos os partidos envolvidos. Graças a Deus, até agora, o meu partido ainda não apareceu na Lava Jato. Tomara que não apareça. Mas essas pessoas que usaram esse sistema têm que realmente ir para a cadeia. Isso não isenta a presidenta, mas só que naquele fato isolado que ela foi sofrer o golpe, não existe a acusação de crime ainda sobre isso. Foi uma pedalada, a chamada pedalada fiscal, que todos utilizaram esse método até agora. Então nós temos que analisar o fato isolado. Na minha opinião, realmente aconteceu isso. Aquele fato do lado, se pode dar o nome do que quiser, se é golpe, se não é golpe, é um fato que todos fazem, que todos fizeram e que ninguém foi penalizado. A primeira penalizada foi a presidente Dilma. Essa é a minha opinião muito particular, repito. Então, sobre o conjunto da obra toda, esse conjunto que esculhambou o Brasil, ética, política e financeira, bom, aí é um outro contexto. É a Petrobras, é todo esse envolvimento, o Petrolão que chamam, ou dão outros nomes, isso sim.
tem que ser penalizado aquela pessoa que fez o mau uso da verba. Eu costumo dizer, nós somos públicos, a gente tem que ser, não só tem que parecer ser honesto, tu tem que ser honesto, tu tem que declarar as tuas contas e abrir as tuas contas no início e no final de governo, né? Comigo não é diferente, as minhas contas estão abertas, só pode ter respingado nas minhas contas o meu salário. Isso é tu fazer a coisa simples e objetiva. Eu vejo a questão do a nível nacional como um processo que se passou baseado em processo político entre as bancadas a nível federal. Como eu posso te dizer, eu acho, no meu modo de ver, que foi um golpe. Acho que foi um golpe, mas um golpe no processo que a lei permite. Como assim? As leis e os deputados federais, e agora com o Senado, cumpriram as regras normais. Então a maioria do Senado, hoje, optou pelo PMDB para permanecer no governo, com esse governo aí. Então, a nível municipal, o caso hoje nós temos na nossa casa é uma CPI que estava em andamento e hoje ela foi votada já e aprovada pela sua sequência com o atual governo. E eu vejo que, por base, o governo tinha maioria na Câmara Municipal e hoje não tem a maioria. Mas os procedimentos devem ser pela legalidade. Eu acho que se faz pela legalidade, pelo justo e pelo correto. Ontem, por exemplo, nós tivemos na Câmara de Vereador o processo de prestação de contas do ano de 2012, então prefeito Silvio Tejada, e houve um procedimento de algumas bancadas de esvaziar a Câmara Municipal para não votar o processo ontem. Mas eu, por exemplo, particularmente, como político partidário, que sou partido progressista, eu tenho meu voto definido e a minha bancada tem voto definido nesse tipo de processo. No caso, eu como futuro administrador de TAPS, e como se teria uma minoria na Câmara de Vereadores, por exemplo, se eu tivesse só dois vereadores da minha bancada e fosse passar por um processo de cassação, um processo de impeachment, eu acho que seria muito dificultoso, porque eu acho que nós, administradores públicos municipais, temos que cumprir as leis na regra, na íntegra. A gente tem que permanecer dentro do que as leis diretrizes, o que é permitido se fazer no governo. E sempre ser baseado na Câmara de Vereadores. A Câmara de Vereadores tem que dar suporte para o governo. Eu acho que por todas as bancadas, seja bancada A, bancada B ou bancada C, elas têm que ajudar a administrar o município de Tapos. Eu acho que elas não podem se valer de ser oposição e por isso se tomar na frente de destruir um governo. Bom, isso que ocorreu agora no nosso país, né, no nosso Brasil, politicamente, foi um processo que não é normal, né? Eu vejo que aconteceram algumas falhas, mas eu posso ser assim, honestamente falando, eu me envolvi muito este ano no nosso processo eleitoral municipal. A gente fez muitas reuniões para ouvir a população, para montar a nossa coligação, e eu fiquei muito assistindo pela televisão o que estava acontecendo no Brasil. Quanto que isso possa vir a acontecer no nosso governo municipal é uma das nossas regras e na montagem do nosso programa de governo, fazer um governo bem popular. E para se montar um governo bem popular, precisa-se de união. Uma das bases fortes que a gente tem é a conversa, é terminar os ranços políticos que têm travado o desenvolvimento da nossa TAPES. Nós precisamos trabalhar juntos, todos os partidos passando a eleição. É uma união por TAPES. Acabam-se os partidos. Por isso eu creio, pessoal, que não venha acontecer isso na nossa cidade, porque eu tenho certeza que trabalharemos juntos, de mãos dadas, né? O nosso vice-prefeito Rafael Fernandes e eu já conversamos muito sobre isso e eu posso confessar aqui, nas nossas caminhadas pela rua, encontramos muitos candidatos a vereadores, sim, de todos os partidos, e vários param para apertar a nossa mão, conversar conosco. Já estamos começando essa aliança. Eu fui uma e sou uma vereadora de oposição, mas se perguntar para o atual prefeito qual o vereador que trabalhou ao lado para trazer pelo município,
vocês terão a resposta. Evânia, muitas coisas eu fiz juntamente com o prefeito, mesmo ele não sendo do meu partido. E é isso que nós queremos fazer no nosso governo. Terminar o ranço político. Um vereador busca uma emenda aqui, busca uma coisa ali no governo do estado. E eu tenho certeza que eu tenho bastante preparo para fazer essas alianças. Pois são 20 anos de vida pública dentro do município de Itapes. Thank you.